Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez aqui novamente no Minecraft TikTok Survival. Tô aqui com o Phelps. Hey, galera, Felps falando. Tô aqui com o Mike Norris. E aí, pessoal, tranquilo? E com o Excelência. Fala, pessoal, beleza? Então bora lá continuar com a nossa série, galera, completando aqui algumas challenges, né? E vamos ver aí aonde que a gente vai spawnar. Bora. E só para falar para vocês, olha quanta flor eu tenho aqui, cara. Eu Coloca tô com nesse muito. baú. Aqui é o baú das flores. Foi eu que fiz. Ah, que fofo você, ai. É, mano, vocês são muito organizados, né? Bom, eu tô colocando tudo que é porcaria aí, sério mesmo. Depois a gente vai fazendo ativos, né? Sim, eu acho melhor a Ô, gente Mike. guardar tudo e depois Oi. fazer. Olha pra você, ó. Ah, mas. Ah. O quê, velho? É Aqui, ó. brincadeira, Pra né? você, aqui, ó. Dando uma flor pro cara, velho. O cara, ó. E o Alan, e o Mark tudo cheio de barba, Aqui pra beleza. você, vem cá, mano, vem cá. O que você vai jogar? Eu vou sair daí Nossa, um bloco de desse pedra, negócio aí. seu grosso. Vocês estão vendo? Tá muito esquisito esse negócio, né, Eu já saí daí faz velho? E aí, nós vamos tempo. entrar lá na ilha? Eu já tô O aqui. Felps já. Não é Eu? aqui não, seus trouxas. O Felps tá trabalhando lá, já vocês aí, dando florzinha, É, mano, mano. vocês ficam paquerando aqui no Minecraft, mano. Sai fora, velho. Deixa eu. Aff. Ah, a gente precisa pegar Vai lá, algumas Fábio, vai lá. bolas. É bom a gente pegar areia pra fazer vidro. Porque a gente tem que fazer. Tô aqui. Ô, Bom, areia tem eu vou bastante já. aproveitar e pegar muito mais madeira, que eu não tô nem aí, tá ligado? Vou pegar madeira mesmo. Isso aí, Memo. mano. Pega muita madeira, velho. Vou pegar mesmo. E galera, não se esqueça que se você estiver curtindo essa série, você pode apoiar ela com um like e um favorito. Vocês pediram muito pra gente voltar com Minecraft, tá? Nós fizemos aqui, estamos voltando com Minecraft, então também você pode ajudar aí nos canais, na descrição, beleza? E só um detalhe, né? Naquele mesmo esquema, assim que terminar essa, a gente já dá início a Já outra. emenda em outra, com certeza. Isso aí, galera. Mas isso depende de vocês também. Eu não vou continuar com uma série que vocês não estão curtindo, né? Óbvio, né? É, Sei exatamente. que muita gente aí tá decepcionada com o fim de Arma 3, tá? É, eu entendo vocês. Eu também sou assim, sou bem. Quando eu acostumo com uma coisa, eu custo a conseguir mudar, certo? Mas, galera, infelizmente Arma 3 pra nós tava muito inviável de gravar, né? Muito difícil de gravar. É um jogo pesado, é um jogo. É, não pesado de violento, tá, galera? É um jogo pesado de computador mesmo, sabe? É um jogo que você tem que jogar 2, 3 horas pra poder conseguir 20 minutos. Então é complicado, complicado mesmo. Isso aí. E não só por isso, é porque a galera que realmente aqui, nós somos sinceros, tá? Se a gente não gosta de um jogo, cara, a gente. Até que a gente fez o quê? 40 e. Quase 50 vídeos de Arma 3 no canal? Sim. Tá bom demais, galera. Uma hora, alguma coisa sempre vai chegar no fim, tá? Assim como um dia, talvez, GTA Online chegue ao fim, que eu espero que não, porque tem muito conteúdo e a gente gosta muito de gravar isso, né? É, mano. Então, pô, agora eu vou calar a boca e vamos jogar. É, mano, aqui é Minecraft. Quebra o bloco, acho. Quebra o bloco. Quebra o bloco, é assim. Pronto, você. Matei um porquito aqui, velho. Você explicou o jogo Você inteiro. Quebra resumiu o o jogo. bloco. Você resumiu o jogo em três palavras, mano. Quebra o bloco. Na verdade, agora nós estamos enrolando para ir para outra ilha, né? É, mano. Na boa, Enrolation agora. o que a gente deveria fazer é procurar lápis lazuli e redstone para terminar o Gemfinder lá. Porque a gente já colocou diamante também. Então tá, então É, deixa Fábio, eu. vai procurar, fica quebrando madeira só, Fica mano. quebrando Né? bloco. Fica falando, né, cara? Vai logo, Bom, bicho. eu vou cavar um buraco, então. Eu tô cavando É, pra baixo. cava um buraco aí, mano. Pera aí, eu vou Eu fazer vejo você uma. ficar falando aí, ó. Cava um buraco logo, cara. E cuidado pra não cair lá embaixo, porque. Cair lá em Cair lá em cima é cima é difícil. difícil. Aqui também é só uma ilha, otário. É, nossa Caralho, senhora. grosso, né, mano? Aff, aff. Ele Vou agiu seguir louco na ofensivo, mano. cara, É. seguindo o Phelps, porque o Phelps é o único cara que sabe jogar essa porcaria direito. Meu Deus, O velho. Mike e o Alan são os dois otários, Eu mano. tô cortando madeira, mano. Eu tô pegando pedra, mano. Fazendo o objetivo principal do jogo. É, mano, a gente vai fazer uma casa em cada ilha de tanta madeira que eu tô pegando, E eu tô quebrando bloco. Eita! Nossa, achei um texudão debaixo da terra, velho. Vamos, É, mano. mano. Você puxou o quê? Um texudo. É, mano, agora explica que ele não entendeu nada, mano. É, mano, o Felps não assiste meu canal, arrombado mesmo. Tô comendo É que aqui. ele é o texudo do GTA Online, velho.
E eu tava cavando e dei de cara com ele. É, o Ai, cara tá achando que tá me chamando de tesudão. Nossa. Credo, Manaf. Pô, interessante esse local aqui, ó. Quem diria que debaixo de uma floresta ou forest tem tanta pedra? Ô, louco, hein? Minha nossa, velho. Que coisa interessante, hein? Estou abismado. Opa! Opa, ferro! Opa! Maçã. Opa, achei ferro também. Levou ferro. Ih, mas eu preciso fazer uma picareta de pedra. Alguém tem pra mim? Eu vou fazer aqui. Eu tô... Pronto, fiz dois. Eu vou junto com vocês, velho. Aqui tá muito escuro. Não, mas eu acho que ferro... A gente já completou. Já completou, mas é bom pegar, porque caso a gente precise mais pra frente. Ô, cara, esse ferro era meu, rapaz. Qual que é a tua? Nossa, você Eita. Pegou. Eita. Tretas. Treta na série, Meu Deus. Mano, é hashtag tretas. Tretas, Roubei o ferro de excelência, mano. Nossa. O cara pegou meu ferro, e agora? Como é que eu vou mijar? Mentira. Meu Deus do céu. Opa. Ficou claro aqui, hein? Ah, é tocha. Opa! É, mano, que se faça a luz, af. Aonde você achou graça aí, Felps? Me fala, af. Cara, babaca, velho. Ui! Nossa senhora. Achei o fundo da ilha, mano. Minha, nossa. Eu ia falar que eu tinha achado uma dungeon, mas era só o Alan ali furando o buraco ali. Nossa. Essa dungeon é muito valiosa. Carvão. Ui, quebrou minha picareta. Cadê a Eu provei o barulho daqui. Mano, essa internet fibra ótica aí do Mike dando lag no jogo. Eita, olha aqui, olha aqui. Opa, olha aqui, okay, olha aqui, desce aqui. Estou descendo. Olha aqui. Não. Quase caí. Não cai. O outro caiu, velho. Caraca, uma escada velho. Aqui. Acho que tem... Acho chest aí nesses nos comentários a galera falou... O Excelência não viu a mina abandonada. Não vi mesmo, vi agora só. Ah, eu acho que a mina abandonada, eu acho que era o templo, né? Não era? Não sei, a galera falou que tinha uma mina abandonada onde eu tava. Eita. Ah, whatever, né? A gente achou aqui. Ah, aqui, lápis lazuli. Esse que a gente precisa. Diamante. Cadê? Ah, velho, eu vou fazer uma crafting table aqui. Preciso de picareta nova. Mano. Faz aí, faz o que você tem vontade, cara. Não fica segurando, não. Isso aí. É, então. Não fica dependendo dos outros, não. É isso aí, cara. Vou libertar meu... Segue o que você quer. Segue o que você quer. Se liberta. Mano. Eu vou soltar a franga aqui. Não tem algum ativo de pegar teia, não? Tem que pegar teia. Mas a teia string, né? Então, a teia string. Então, isso. Tem que pegar. String. É pro... Teia string. Tô pegando aqui um monte. Beleza. A gente precisa pro Monster Hunter, que é itens de monstro. Ah, tá. A gente poupa, não precisa ficar matando aranha. Tem que ser O quê? De ferro pra tirar diamante, né? Isso. Não. Sim. É, tem. Não. Ui, achei o fim da ilha. Sem brincadeira agora. Eita, nós. Bom. Pera, quantos precisa? Deixa eu ver. Gemfinder. Ah, tenho 15 lápis lazuli, certinho. Só falta redstone. Se a gente achar redstone, a gente termina o Gemfinder. Aí ganha... aquela hora a gente falou que ia ganhar um ative. Ganhamos o quê? Ganhamos um ative só. Não ganhamos um item de volta, não, né? Não ganhamos um item de volta. Uia! Eu quase caí também. Nossa, não vou... Cacete. só vai ganhar recompensa depois que a gente terminar todos. Aí ganha uma recompensa. São três diferentes. Sim. A gente vai ganhar uma delas. E a gente não sabe quais são as outras. Aqui, tem redstone aqui. Ah, redstone precisa de ferro também. Achei mais um diamante, mais ferro. Ah, deixa que eu faço aqui um forninho. Esquenta os ferros. Isso, faz um forninho, não deixa ele cair. E o ferro caiu lá embaixo. Não! A gente tem aqui o suficiente pra fazer uma picareta, acho. Opa, achei outro diamante, hein. Eu tenho um ferro só. E vocês? Eu tenho aqui... Pera aí, faz aí o forninho. Eu tenho um também. Acho que o Fábio tem mais, não tem? Ah, não pode ter mob agora, né? Não, só quando eu fiquei de noite e aí ferrou. Ih, cara, então acho que é melhor a gente pegar o que tem que pegar e tchau, hein, velho. Daqui a pouco vai anoitecer já. É, então. Aí complica a vida, né? Cara, tem muita teia aqui, cara. Não sei quanto é que precisa, mas já peguei muita, cara. Quanto você pegou? Achei ouro. Boa. Tudo bem que a gente não vai... Ah, não, precisa sim. Vai precisar pra umas outras coisas mais pra frente. Cara, eu não tenho como pegar, velho. Então, o Alan tá esquentando... Você tem ferro? Tenho só um bloco.
Então, falta só um pra gente conseguir fazer a picareta de ferro. Não, eu tenho aqui, eu tenho aqui. Não, eu tô com 29 teias. Então, precisa de 32. Tenta achar os 32. Ah, não, já achei, mas aí eu preciso de uma espada pra fazer. Ah, cara, eu vou fazer uma workbench aqui, velho, na moral. Eu tenho um bloco de ferro aqui, alguém precisa? O Alan, mas aí você tem que vir aqui com a gente. Põe aqui no forninho. Não, eu também tenho. Eu tô aqui na mina, velho. Vocês conseguem me ver aí? Eu consigo ver você, Mike. Nossa, tem mais diamante aqui, tem mais diamante. Vem cá que tem diamante aqui. Não. Tem muito diamante aqui. Passa o ferro aí primeiro. Tá. Ô, louco, velho. Ô, louco. É, mano, passa o ferro nele aí, mano. Ô, louco. Tretas. Nossa, que fala assim, cara. Até travou, mano. Aí. Você precisa de couro? Tem 32 teias. São 32. Olha quanta areia aí, velho. Não tava querendo areia, não? É, são 32, 32. Não, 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 eu fiz uma escada aí, meu Deus. Ah, foi mal. Nossa, o Mike tá estragando tudo, sai daí, Mike. É que ele falou, pô, a gente precisa de areia, eu pensei, olha quanta areia, mano. Eu tenho 64 de areia. Pô, Alan, vem pegar o diamante aqui, mas senão nós vamos perder. É, calma, eu tô fazendo faz a picareta, Alan. Corre, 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 tem diamante aqui. Vai, velho, tem... Você tem 30 segundos, velho, que meu já Deus vai mudar. Meu Deus do céu. É, falando nisso... Pior que é verdade. A gente pode mudar de mundo agora, né? É, então, cadê? Diamante, aqui, diamante. Aqui, aqui, vem cá. Ó, eu coloquei aqui. Um ferro passar aqui, hein? É, mas passa o ferro aí não. Aí, vem pra cá. Diamante. Achei que tem uma redstone aqui. Achei outro diamante aqui, velho. Não, não. Meu tem, Deus do céu, pra onde que eu vou? Cadê você, mãe? Outra ilha. Ah, não. Sério? Mentira. Não, não. Vem, não faz, pega não faz aqui. Isso. Pega aqui aonde? Tá. Aqui, ó. Achei. Será que tem algum ativo de colocar crítico? Ele caiu! Eu peguei. Pegou? Peguei. Então vem pra vem cá, aqui, vai. Ó, vem cá. Não, tem mais pra cá, peraí. Tem outro aqui, ó. É que tem redstone pra cá. Velho, eu quase caí aqui. Aqui, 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 ó. Alan. Já tô indo, olha, tô tem indo. Um monte ali, velho. Tá vendo ali? Faz o chão aí, Mike. Eu já volto aí. Tem ali também. Eu já volto aí, Mike. Nossa, meu Deus, quanto areia, quanto diamante. Nossa, cara, eu tô aqui, com uma teia. Vamos lá. E também peguei uns trilhos, cara, pra ver se. Aqui, aqui, aqui. Vai que precisa, sei lá. Redstone aqui, ó. Pega o redstone aqui. Se alguém achar redstone, avisa, hein? Porque sim. Precisa de 15. A gente não tem. Eu não achei nada, por isso que eu não vou avisar. Aqui, deixa eu ver, não tem mais nada aqui. Tô indo aí, Mike. Ali tá cheio de diamante que eu vi. Deixa eu... Que você haja luz aqui. Ó, é, mano. Que você haja luz, mano. Sim. Se age. Age luz. Se age luz. É, mano. Fala português direito aí. A molecada vai chegar na escola. Fica falando aí que é pra... Age luz. Ah, pra falar nisso, eu queria mandar um salve pra todos os inscritos portugueses. Mandem vocês também, mano. É, mano. Salve. É, mano. Salve, salve. Como diz o Nick, todo mundo tá salvo. Deixa eu ver aqui, cara. Você tá ficando de noite já. Pera aí, aqui pelo eu céu. Acho que já, hein. Ah, velho. É. Deus me livre se eu morrer aqui com esses diamantes, velho. É, então. Eu não vou dormir mais. Tá ficando bem de noite, cara. Falou, volta. Fui. Pegou? Falou. Peguei. Fala tchau aí, Alan. Só isso? Ó, tem mais um aqui. Quase caí, velho. Cara, vambora. Vambora. Aí. E agora? Fica um ferro lá, cara. Vocês são foda, hein. Aonde ela? Que tem pego. Mais diamante? Não, tem. Ah, a gente vê daqui. Faz o chão ali, faz o chão ali, Mike. Tô vendo. Tá escurecendo, velho. Aqui, ó. Calma, velho. Relaxa aí. É, mano. É só um jogo. Se você morrer, não tem problema não. Sai de perto. Vai procurar um psicólogo. Pegamos. Eu tava imergindo aqui na história do jogo. Você me tirou da imersão, velho. Nossa, mano. Acorda, mano. Pena, mano. Ei, onde vocês estão? Nós estamos aqui embaixo ainda, velho. Estamos saindo da mina, mano. Eu tô aqui na chuva, tá chovendo. Por onde que sai dessa mina? Aqui, aqui, ó. Sobe aqui, Mike. Eu não entrei por aqui, velho. Tem uma escada, fiz uma escada de pedra, de cobblestone. Tá, eu sei, mas e aí? Vai subindo, só vai subindo, direto, sobe, só sobe. Nossa, cara grosso. Só sobe. Nossa, acho que o Alan fez a gente se perder, velho. Não, véio. Vai subindo, tá certo aqui, ó. Aí. Vamos aí voltar o quê, lá. Mano? Aí o quê, velho? Pra onde? Vai, velho, só subir, rodando pra aí. Pra onde? Vai subindo. Ah, vá, tá aqui, ó. Ah, falou pra vocês. Vou voltar lá, tá escuro aqui. Cadê a parada? Ai. Nossa, só o ano. Salvei os diamantes. Objetivo completo. Nossa, tá mó dia ainda, o cara tava... É, mano. Vai procurar um psicólogo. Você tá precisando hard, hein? Tá louco. Eu salvei os diamantes, isso que importa. É, o cara chega aí. Ah, tô ficando de noite. Meu. Minecraft has run out of memory. Beleza, não tem problema não. Sol do meio-dia e eu lá, meu Deus, tá ficando de noite. Minha. É, meu Deus. Minas, cadê meu... Ah, eu voltei pra Minas sozinho, cara. Nossa. Sério?
Nossa, cara, pra onde que eu vou agora, velho? Você vai pra saída, mano. Nossa. Eu tô tentando, seu arrombado. Guardou aí, mano? Cadê o... Tá bom. Temos 7 diamantes, mano. Ih, mas deu aquele pau lá de... Ficar tudo invisível. É, aham. Dá logout login, não é assim que arrumou da outra vez? Sim. Pera aí, deixa eu entrar na ilha aí. Aí, tô aqui. Boa. Nossa, tudo invisível pra mim. Tudo invisível. Vai lá, logout login. Ai, meu Deus, desconecte. Mas sai de cima da parada, velho. Não, aqui não volta. Aí não volta. É outro. É, mano. Você é muito nervoso. Calma, cara, não é assim. Galera, não vou cortar nada, porque se for cortar isso aqui, meu Deus. Mentira, eu vou cortar assim, né? Mentira, acho que não vai cortar, não. Mentira, acho que não vai será, cortar. Ou assim. Será que vai cortar? Eu não sei. Será? Será? Sexta-feira no Globo Repórter. Não. Oh. Cala a boca. Tá fazendo propaganda concorrente ainda. É. Concorrente, nossa. É a vida em Minecraft. Um dia. Oh, ah, eu tô aqui. Tá precisando de uma consulta, mano, sério mesmo. Tá, onde é que põe aquelas... Que? É Monster, não sei o que lá? Então, a gente já tem... Ah, não, mas falta Gunpowder. Só vai faltar pólvora. Tá, eu vou colocar a teia ali já. Quantas que é? 32? São 32 teias e... Coloca aí que eu vou colocar as outras coisas. Aí, eu coloquei as minhas, coloca as suas. Eu vou colocar 45, ver se o negócio fica mais feliz. Pra ver se dá algum item de volta. É, mas... Pô, cara, eu pedi 32, eu consegui 45, nossa. Obrigado, um hein. Ô, Alan, o que tava futicando nas placas ali, mano? Tava vendo, velho. O que que era, que a gente precisa. O que que você tava futicando, mano? Fala pra nós. Eu tava estudando a série, velho. Tô estudando a série aqui. Futicando. Ô, Alan, tava na hora de se tirar esse batom, né, mano? Sério mesmo. Aí pegou no calo. Ah, bom. É, tipo... O cara não vai querer tirar. Os caras não estão ligados. Tá, vai ter que sobrar o quê? De 32 pra 45, 13T vai ter que sobrar. É, não, ele mano. Vai sobrar, ele vai pegar Minecraft tudo. Minecraft é matemática, sério? Mano. Nossa. Sério, ele vai pegar tudo. Pega aí de volta. Pode pegar. Pronto, agora tá. Só falta pólvora pra gente completar isso aí. Tá, deixa eu dar tudo pro negócio logo. Toma. Vai dar tudo. Pronto, pegou tudo. Muito, muito guloso esse negócio. Nossa, tá de noite, hein? Ai, tá noite. Caramba, Phelps Troll. O que é esse? Ele veio atrás, velho. Ele veio atrás. É, fica seguindo, né, mano? Tá, mas vocês viram, galera, como é que é essa série aqui? Hoje, por exemplo, a gente não foi pra nenhuma ilha. Ficamos na ilha que a gente tava no último episódio. Então pode ser que amanhã o negócio fica louco. Pode ser vai que... Vai pra tudo quanto é lugar... Exatamente, mas pelo menos a gente cumpriu muito objetivo hoje, hein? Só não o fizemos, né, no caso, né? Sim, mas a gente pegou bastante item pras quests, né? E a gente achou lá a mina abandonada e tal. Sim. Só falta a redstone pra terminar o gem finder. Tem 4. É, então, aí precisa de 15, se eu não me engano, deixa eu ver. Precisa de 15. Vai ter que achar, acho que tem que achar mais bloco de redstone pra quebrar. Tá. Do minério. Como eu tinha falado. Será que tem como fazer? Que susto, arrombado! Que foi? Que susto! Deu um grito aí. Só não vi nas caixas porque a massa não tava pronta ainda, arrombado. Deixa eu ver, ó. Ai, não acredito. Ah, dá pra fazer cama. Dá pra fazer 4 camas, você quer? É, vamos fazer, né? Eu acho uma boa. Vamos. A gente pode dormir aqui ou tem que ir na ilha pra dormir? Não, pode dormir aqui. Né? A gente faz as caminhas, deixa eu fazer aqui. É, faz a cama pra nós, mano. Pra nós? É, pode ser que o Felps esteja fazendo a cama Felps e aí... tá gastando diamante e ouro, ó a espada dele aqui, ó. Você viu, mano? Olha só. Vai, onde vai querer as suas... Ó, cada um coloca a cama. É, mano, não. Ele tem um monte de assunto, hein? Nossa. É, quem não pegou a cama, tá, ó. Nossa, velho. Alguém pegou minha cama, velho. Nossa, mano, eu vou fazer cama de casal. Falou! Nossa. Ela. Opa, aí. Mudou. Coloca a cama, velho. Coloca a cama pra mim, velho. Que? Ah, 4 esmeraldas. Alguém recebeu 4 esmeraldas. Não fui eu. Não fui eu. Coloca a cama aí, velho. Sério? Ninguém? Não foi ninguém? Não. Por enquanto, não. Abre o inventário mesmo. Não. Não. Nada?
Olha que mapa. Nada. É que tá escrito lá que nas vezes que a gente muda de ilha, tem uma chance de do Por que você tá mapa dormindo, da. Alan? Ué, pra ficar Cara, dia, o pra cara gente ir na ilha. folgando. Ah, então Vai, tá. dorme, dorme já, dorme já. É, dorme aí. Dorme É, mano. aí, velho. Nossa. Dorme aí, cala a boca, os caras ficam Ah, conversando. não! Não! Eu tô preso. Ai, Nossa. Quebrei aqui, ó. Quebrei Falou, aqui, Phelps. Phelps. Ó. Ah, beleza, obrigado. Nossa, cara. Salvei o Phelps. É, mano, Tá. agora você destruiu o Nossa, mapa. meu, aqui tem uma. Ah, vamos lá, vamos na ilha nova, vamos na É, ilha aqui nova. tem aquela paradinha lá dos NPC. Vou Ah, matar tem como fazer tudo. troca? Ué, voltei. Nossa, os nariga, mano. Então, vê se agora vocês receberam a Oh. esmeralda. Eu não recebi. Eu acho Oh. que trollou mesmo. Trollou mesmo todo mundo. Olha a Tá. cenoura aí, não precisava de cenoura? Quer dizer, é Ah, bom tem que ver. É ver, tem que batatas. ver, deixa eu ver. Ah, não, tem cenoura também, né? Ó, tem um parente do Ah, Alan precisa andando de aqui. cenoura. Precisa de cenoura Parente sim pra uma tu. das quests, ó. Precisa Quantas? de. Não, pera aí, não, ainda não. Já Não. quebrei tudo, falou. Sai daí, ó. Ah, aqui, ó. Precisa de Vai falar. 20 cenouras, 20 trigos e 20 sementes. Tá, Pra. vou pegar tudo. Eu tô com 32 cenouras. Deixa eu pegar os 20 trigos aqui que a Mas gente você é precisa. muito cenourudo, você é louco. É, mano. Pronto, Falar uma coisa, pegaram a eu vou cenoura falar. aí. Pegaram a cenoura aí. Eu peguei batata. O cara que pegou a batata ia falar alguma coisa, mas esquece. Você é muito batatudo, mano. Tá doido. Ah, quanto tempo já tá? Eu acho que já deu, né? Pelo jeito. É, mano. Vamos só completar esse aqui. Olha os Porque. trigos aqui, eu vou pegar, mano. Mais cenoura aqui, velho. Vou pegar os trigos aqui. Ah, é Nossa. tudo meu, é tudo meu. Sou muito cenourudo, velho. E muito Pega aí, batatudo pega. também. Sou muito cenourudo. Eu vou até comer uma cenoura. Ai, meu Spike é Deus. muito ruim, cara. Tá O que que é louco. essa. Oh, tem umas plantinhas diferentes aqui, hein? Tulipa, Red Tulipa. Pega ela. Opa, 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 já pega, não. Pega, opa, opa. Pega tudo, pega, ai pega meu Deus. Pega Ah, tudo, pega tudo. corre, pega a galinha. Corre. Cara, mata a galinha. Nossa. Matei a De galinha. novo. Pega isso aqui, pega isso aqui. Nossa, Oxi. tinha um cavalo ali, velho. Ó. Nossa. Olha. E ilha Eita. de Cogumelo. como diz meu filho, cocomeio. Mata, Nossa, mata a vaca, velho. mata Não, não tudo. mata Mata. não, não Ah, mata não? Não não. mata não, Mike. Não, não, não. Afa. Né? Puta, esse Mike é um arrombado, quer destruir tudo. Meu Deus, olha só, no finalzinho do episódio a gente mudou um monte de vez. Pois é. É. Eu vou até o O que topo ela do tá fazendo? cogumelo. Olha, esse ela tá insano, olha. Minha. Ah, quem tem a cenoura aí? Todo mundo, eu acho. Todo mundo. Todo mundo tem. Mas quem tem a cenoura do jogo? Não, a cenourinha tá com algo. Meu, o Mike também tem. O quê? Só que a minha. Cadê? Pra quê? O que Não, que você quer? pra completar aqui, ó, O que que você quer com a minha cenoura, mano? É, tô indo aí. Bora Quem lá. tiver a cenoura, vem aqui. Vamos lá, vamos lá. Não é aí, Ana? Eu Eu sei, tenho velho. uma cenoura, vou pôr a cenoura aí. Ah, beleza. Onde que é? Não aconteceu nada. No chef? Aqui, não, aqui, ó. Animal Breeder. Tem que colocar 20 cenouras. Aqui, tô pulando. Quem que vai pôr? Eu. Tá do outro Vou lado, meter aqui, ó. essa lá, você não tá ligado. São 20. Animal Breeder. É. 20? 20. Aí, tá indo. A gente vai completar isso aqui. E acabou que ninguém ganhou a esmeralda, né? É, então, que lixo, cara. Será que deu 20, cara? Fui colocando aí. Pera, coloca mais um. Agora, acho que agora foi. Cenoura vai, cenoura vem, cenoura vai, cenoura vem. Sei lá se deu certo. Deixa eu ver aqui. Monster Breeder. 20 cenouras, 20. Eu coloquei tudo. Ué? Vamos procurar nos lugares, cara. Ver se não spawnou essa porcaria de esmeralda mesmo às vezes, velho. É porque era pra, ele ia dar pra um player aleatório. Sim. Acho que não. Pra mim não veio mesmo, não, viu? Deu pro player que não existe. Sim. Pois é. Aê, Opa! Animal Breeder. Beleza, completamos. Deixa eu Maravilha. ver aqui. A gente já completou Animal Breeder, completou o Starter, né? O starter e. Só por enquanto só. Só falta a redstone pra completar o O Team Gemfinder. Finder. Uhum. Isso. E falta também só a pólvora pra completar o Monster Hunter. Pólvora. É, que a gente precisa de. Deixa eu ver quantas pólvoras, eu nem lembro. Precisa de 32 pólvoras. A gente tem uma. Que é matando o Creeper, né? Isso que é duro. Não, é. Se conseguir ficar vivo de noite batendo nos bichos lá, ainda vai, né?
Às vezes tem caixa em dungeon aí a gente acha também. Tá, eu tô colocando tudo que eu tenho aqui no baú. Beleza. Pra. Sou muito batatudo. E aí? Bom, acho que é isso, né? Por hoje, né? Sim. Bom, galera, então é isso aí. Vamos ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, não esquece seu like favorito, tá? Porque essa série aqui tá bem bacana mesmo. Um mapa muito interessante Minecraft. Não vi ninguém fazendo por enquanto aqui no Rui Rui BR, né? Mas bem legal mesmo. Várias challenges. Hoje nós pensei que não ia mudar nenhuma vez de ilha. Insanamente mudamos, pegamos uma Duas cenoura. vezes. Foi muito louco, mano. Então é isso aí. Fala um tchau aí, Alan. Valeu, galera. Falou e até a próxima. Mike? Falou, pessoal. Até mais. Phelps? Muito obrigado a todos e fui. Então é isso aí, galera. Valeu e fui!